seu ponto de vista procedimental, houve realmente algum ganho. Muito embora, não se sabe como é que esse ganho vai repercutir concretamente nos tribunais destinatários. Eu vou explicar o que eu quero dizer com isso. Hoje, se você interpõe um recurso especial extraordinário aqui em São Paulo, de um acordo no Tribunal de Justiça, quem realiza o juízo de admissibilidade é o presidente da sessão. Pelo Código Novo, não haverá mais esse juízo de admissibilidade no tribunal local. E você interporá o recurso aqui em São Paulo, mas ele vai direto a Brasília para juízo de admissibilidade lá pelos ministros do Supremo e do STJ. Só que os ministros do Supremo e do STJ, eles vão receber todos os recursos especiais extraordinários do Brasil todo, não? Eles vão ter que delegar. E a ideia que já está surgindo é no sentido de que o juízo de admissibilidade, seja da competência do Supremo a respeito do recurso extraordinário e do STJ recurso especial, mas que o exame de admissibilidade seja delegado para os tribunais locais. Ou seja, continua exatamente tudo como era antes, com um risco seríssimo. Isso seria, no meu modo de ver, inconstitucional. Essa delegação seria inconstitucional, porque você não pode delegar competência nessa área. Na verdade, estamos recuperando uma atribuição que deveria ser dos tribunais, sempre foi, e acredito que isso vai evitar uma etapa, que era o indeferimento de um recurso nos tribunais de origem e a obrigação de se recorrer aos tribunais superiores. Evidente que nós teremos um período de transição, onde os tribunais superiores precisarão se adaptar a essa nova realidade, e eu só espero que eles, ao se adaptarem, não criem mais uma pletora de óbices para não conhecer dos recursos. Nós esperamos que os tribunais superiores, principalmente o Superior Tribunal de Justiça, efetivamente venham a enfrentar o mérito dos recursos que lá aportam e não se baseiem mera e simplesmente em óbices regimentais.